bem breve aqui hoje, quero abordar dois assuntos. Um que eu não gosto muito, um triste e um bem, que eu fiquei muito feliz em receber a notícia hoje. Vamos começar primeiro pelo ruim, que é esse projeto aí de número 41, que a gente vai votar aí na próxima sessão, não sei se extraordinária ou ordinária. É um projeto de mais um parcelamento que o Executivo Municipal está deixando para a próxima gestão. E aí a gente fica aqui numa situação muito difícil, que são mais R$520 mil de parcelamento da Previdência, da parte patronal, para a próxima gestão para cá, ou seja, para mim mesmo pagar. Jane, com o parcelamento da energia, que já somam mais de R$3 milhões, então a gente se preocupa em já começar um ano que a gente tem previsões que vai ser um ano muito difícil, um ano muito duro, já com algumas contas aí embutidas. Então a gente vai ter que ter muita responsabilidade, apertar muito o cinto, parcelamentos, né? Tem que pagar a conta de energia do mês e mais o parcelamento aí. Então, realmente não vai ser fácil. Mas e aí? Não votamos esse projeto e a prefeitura fica inviabilizada, com certidão negativa, não pode ter um convênio, não pode ter nada. Então, são decisões duras, decisões difíceis, mas que a gente precisa encará-las. Então, a gente vai votar na próxima sessão esse projeto e a gente vai falar mais sobre ele. Agora a parte boa. A gente na campanha de 2012 ouviu-se falar muito em alinhamento político. Né? O prefeito Ademir, na época PT, falou muito em alinhamento político, que ele era do PT, partido da presidente, o vice do partido do PMDB, que era o partido do governador do estado, e a gente de fato não viu esse benefício do alinhamento acontecer. Eu sou do PSDB, mesmo partido do governador, não usei muito esse, sempre falei que era do partido do governador, mas não usei essa palavra alinhamento, estou com alinhamento do governo. Mas o alinhamento existe, e é prova agora, e eu tive assim que a gente foi eleito, a gente já foi ao governo, já conversar com os nossos deputados, com os nossos secretários e já pedindo as demandas que já era preciso. E hoje eu fui agraciado com uma resposta, eu não sei se os senhores têm conhecimento do programa que é a Caravana, o projeto que é a Caravana da Transformação. Já foram feitas 3 edições no ano de 2016 e essa caravana cabeça todo esse projeto da Caravana da Transformação. Agradecer
também a Paola, da Casa Civil, que me deu a excelente notícia. Então, mais alguns números, são mais de 15 secretarias, mais de 10 mil atendimentos em todos os setores. Eu citei aqui as cirurgias oftalmológicas, mas são muitos outros. Então, secretário de Agricultura vem, vai dar uma atenção aos pequenos produtores, com curso, com maquinário, enfim. É um evento fantástico e a nossa população tem muito a ganhar. Então, eu quero agradecer aqui em Jaceara, toda a nossa equipe que esteve aqui trabalhando, para a gente trazer esse grande projeto aqui para Jaceara, e ao secretário Leopoldo Mendonça, que também trabalhou duramente lá em Cuiabá, para a gente estar trazendo isso. O benefício, eu não consegui falar nem 10% aqui do que nós vamos ganhar. Todos aqui vão ficar muito felizes com o resultado desse evento. Então, só agradecer a Deus por estar começando um mandato, um evento desse nível aqui para a nossa cidade, para a nossa região. Então seria essa boa notícia, Jaceara e a região toda.